Nós estamos nesse circuito a ProSoja em 29 cidades, conversando com produtores. Eu não sou produtor, né? Eu me aproveito somente que os produtores produzem, mas a minha ideia não é olhar o setor produtivo como produção e sim como proteção ambiental, né? Hoje, o nosso Código Florestal, ele determina uma série de regras. Quando elas são bem cumpridas, nós temos hoje o Brasil, 25% das nossas florestas estão em mãos de propriedades privadas, em mãos dos produtores. Então, não dá para falar em conservação sem incluir o agronegócio. Pode falar um pouco para a gente sobre o que será abordado durante a palestra? A minha ideia é justamente essa. Eu venho aqui como um cara da biologia da conservação, né, estimular, porque o problema é que a gente olha para as áreas de conservação, né, para as APPs, né, e para as reservas legais como um problema. Só que isso não é verdade. Hoje em dia, cada vez mais a gente está dando valor a essas áreas de proteção. E o meu papel aqui é estimular os produtores, dando os parabéns a eles, né, nesse ciclo, não como produtores, né, que são excelentes e eficazes, né, são os melhores do mundo, mas também pela responsabilidade que eles têm em ajudar a conservação das nossas florestas. Trazer com momentos como esse que é muito interessante, né? É um momento que, vamos ver, alguém de fora vem, porque eles estão sempre acostumados sempre a levar porrada, né? A verdade é essa. Então, alguém de fora vem, alguém da biologia vem e fala assim: olha, vocês estão fazendo um ótimo trabalho, continuem assim, nós ainda vamos conseguir ainda futuramente, esse é o nosso desejo, né? Porque é um serviço ambiental que está sendo prestado e a sociedade tem que, no futuro, pagar por esse serviço ambiental. O nosso objetivo é esse. Você, como biólogo, visa também muitos animais, né? Então, quando a gente protege florestas, o que a gente está protegendo? Os animais que vivem aí. Lembrando que os animais não vivem isolados dentro da floresta. Os animais vivem também dentro da produção. Então, você tem a safrinha de milho, você tem o porco. Se tem o porco, você tem a onça-pintada. Então, a gente tem que entender que é todo um complexo que não é só das matas, mas também da própria oferta de alimentos que esses animais dispõem hoje dentro da produção.